continuamos mais um Fala Terráqueos. Obrigado pelos likes, pelos comentários. E vamos seguindo com o nosso teatro contemporâneo. E hoje, dentro dessa nossa fase, nós vamos falar um pouco do teatro do absurdo. Essa denominação foi dada pelo crítico Martin Aislin, húngaro, que na verdade se radicou em inglês e que denominou assim o teatro a partir dos dramaturgos que começaram a escrever peças depois da Segunda Guerra Mundial. E aonde eles tratavam nessas peças da demolição total da sociedade, de novas coisas acontecendo, né, da vida sem perspectiva do ser humano, da tragédia toda e da quebra de valores que aconteceram depois da Segunda Guerra Mundial. Eram tudo isso tratado e é tratado dentro da peça do absurdo. E aí eles colocam também a solidão humana e, ao mesmo tempo, a inevitável chegada da morte. Tudo isso é lidado dentro de peças que muitas vezes quebram o ritmo sequencial. Elas não são peças familiares, assim, que tem uma família dentro, uma estrutura, e não são sequenciais. Muitas cenas, às vezes, não tem uma nada a ver com a outra e não há um tempo real, algo, um enredo que conte uma história. Muitas coisas acontecem e muitas vezes essas peças colocam os personagens andando em círculos, repetindo cenas, repetindo a história várias vezes para conseguir entender o que é a vida. Afinal, a vida é absurda e isso é que trata o teatro do absurdo, da existência absurda que nós temos em muitas coisas, da vida absurda que acontece ao nosso redor e que nós somos obrigados a mudar aquilo que nós estamos, ou nós éramos, ou queríamos ser, mediante do que a vida vai nos dando. Então o teatro do absurdo vai tratando disto. E aí temos vários autores que podem ser denominados autores do absurdo. Ionesco, com a sua peça Cantor da Careca e a Lição, coloca muito bem isso. São estruturas de coisas bem banais, mas ao mesmo tempo refletindo histórias da sociedade, histórias que podem acontecer, mas de uma maneira grotesca e até mesmo muito mais absurda do que nós imaginamos. Temos Samuel Beckett com seu Esperando Godot, que é uma peça famosa onde dois mendigos passam a peça inteira esperando o Godot chegar para que ele, de repente, lhes dessem a esperança de que alguma coisa nova poderia acontecer em suas vidas. E, na verdade, a peça é o tempo inteiro isso, as cenas se repetem e os dois ficam esperando o Godot. Temos ali também várias coisas que acontecem, tipo uma peça, um absurdo, lida com Vaudeville, que são vários quadros. Ela pode ser cômica, ela pode ser satírica, ela pode ser um drama. Então, desde que, no meio de tudo isso, né, ela reflita pontos da sociedade, pontos do público ali junto. Ela tenta jogar para o público a verdade e, ao mesmo tempo, o absurdo dessa verdade. A gente pode até voltar lá para trás e falar que o Audrey Jerry, que eu falei, semana passada, do Ubu Rei, é um precursor desse teatro do absurdo. Assim como Luigi Pirandello, com uma peça Seis Personagens à Procura de um Autor, né, que ele coloca ali um surrealismo, ou seja, personagens, atores e público todos juntos, numa ilusão, numa coisa maluca, em que as coisas vão acontecendo e não se sabe se aquilo é verdade, mentira, mas tudo aquilo passa a ser um grande absurdo. Então, na verdade, se a gente reparar, todas as peças teatrais trazem alguma coisa de absurdo, alguma coisa de maluco, alguma coisa que vai além da realidade, ao mesmo tempo que elas querem mostrar uma realidade, ou mexer com a sociedade, ou contar coisas para que o público se abra e perceba o que acontece ao seu redor. Mas o teatro do absurdo, ele vai mais fundo nisso. Ele critica, ele brinca, ele mexe, ele faz às vezes um enredo todo maluco que ao mesmo tempo parece que não quer dizer nada, mas se nós analisarmos todas as cenas e tudo o que aconteceu, quer dizer muita coisa. O teatro absurdo é uma coisa muito maluca, gostosa. Nós usamos muito isso no nosso teatro, coisas absurdas acontecendo e que dá para mexer com tudo que nós conhecemos de teatro. O teatro do absurdo, na verdade, ele vai na raiz ali do nosso consciente, do nosso inconsciente, do lúdico, da imaginação, além de tudo. Podemos brincar muito dentro do teatro do absurdo. É só nós pararmos e imaginarmos que também o teatro do absurdo é como se fosse um grande desenho animado onde todas as coisas absurdas acontecem, os personagens nunca morrem mediante a tudo que acontece e é uma história maluca e que às vezes termina e ao mesmo tempo parece que não terminou. O teatro do absurdo tem isso também. Em que momento a história termina? Em que momento os personagens chegam à conclusão? Às vezes, nunca, como eu disse. Pois eles andam em círculos, né? Ficam andando em círculos sem saber para onde vão. E às vezes a vida é nossa, é assim. Nós ficamos andando em círculos e não sabemos para onde vamos.
E a nossa vida nada mais é do que um verdadeiro teatro do absurdo, ainda mais nesses tempos atuais. Estamos vivendo o absurdo do absurdo. E provavelmente, depois de tudo isso, o teatro do absurdo tem de estar em moda novamente muito mais, porque podemos criar peças em volta de tudo o que está acontecendo, muito absurdas, muito loucas, e que vai além da nossa própria imaginação, da nossa própria realidade atual. É isso aí, gente. Teatro do absurdo para todo mundo, afinal somos e somos absurdos e vivemos uma vida absurda e louca. É isso aí. Até o próximo Fala Terráqueos, tá? Se inscreva no canal, né? Deixe seu like, seus comentários, perguntas, questionamentos e não esqueça os pirandelos às quartas e às sextas. É isso aí. Até o próximo Fala Terráqueos!